Beru, Meia Beru é a cidade que está na nossa frente. É a cidade que é próxima aqui, a cidade de Campo Mourão. E nós vamos passar pelo contorno, né, gente? A última vez nós passamos aqui e não travamos. E agora fizeram um contorno aqui para desviar da cidade de Meia Beru. Aí, ó, Meia Beru. Meia Beru, na verdade. Não é Meia Beru, é Meia Beru. O marinheiro fala errado, como sempre. E a Beru entra à direita aqui. Isso, e nós vamos passar pelo contorno da cidade que fizeram aqui, ó. Né? Desviar um pouco do centro da cidade. Antes o caminhão passava praticamente dentro da cidade ali, né? Cortando a cidade no meio. Agora fica mais... fica mais pior, né? É melhor agora pro pessoal da cidade, é mais melhor. Fica melhor. Como é que o pessoal fala? Muito mais melhor ainda? Muito mais melhor de bom. Muito mais melhor de bom. É, fica melhor quando a gente não passa pelo centro das cidades, né? Adianta também a viagem para quem viaja, né? E elimina um pouco o trânsito para os moradores da cidade, né? E daí deixa aquele trecho só para as pessoas que transitam ali pela cidade ou precisam fazer alguma entrega, alguma coisa, alivia bastante. Estão fazendo uma rua aí. Estão ajeitando ali, acho que a tubulação de... É que quando... a drenagem, né? Quando fizeram esse novo trecho aqui, eu acho que estragaram um pouco a estrada rural. Já estão ajeitando. Pode ser, pode ser, pode ser também. Tiraram alguma terra daqui, hein? Meu, olha aí, ó. Meu chapéu, velho. Muito bom. Desvio por duas pistas. Agora aqui vocês vão poder ver parte do que é a cidade de Meia Beru, quer dizer, nem sei se dá para ver. Mais uma entrada para Meia Beru aí. Que era por onde a gente passava, eu acho. Não, a gente ia cortar lá por dentro, naquela primeira entrada. Ah, na primeira? Primeira entrada a gente passava lá por dentro, Meia Beru. Entendi. Olha que água escura, é barreta. É. É sobra aí da... as águas que caem da rodovia, né? Nossa, mas deve ter chovido bastante na região pela quantidade de água empoçada que a gente vê. Muita água empoçada. Teve um seguidor que perguntou em que mundo que a gente vive. Se é um mundo de fazer contas ou o quê. Que a gente não comenta nada sobre o que está acontecendo em Brasília. Eita, meu Deus do céu. Quer dizer que a gente vive num mundo de faz de contas? É, gente, é mais ou menos isso, né? Pessoal, não que a gente não saiba o que está acontecendo no país. Não é só a Brasília, né? Tem Brasília, tem Ucrânia, né? Tem o Israel. Tem um monte de lugar que tá movimentando, né? Tá movimentando o país, o mundo, na verdade, né? Então, as notícias não é só no Brasil, é no mundo inteiro que tem notícias para você se manter a par, né? E nós, eu me mantenho a par de todas elas. Não só do que acontece aqui no nosso país, como o que acontece em outras partes do mundo, né? Como a guerra da Ucrânia. Esses dias você ficou sabendo também que Israel bombardeou um aeroporto lá na Síria. Então é muitas outras coisas que acontecem, muitas outras guerrinhas que acontecem em outra parte do mundo,
que eu procuro estar sempre sabendo notícia. Olha, aqui é a notícia por onde a gente passava, né? Sim. Então a gente está sempre sabendo as notícias, não só o que acontece no mundo, como o que acontece no Brasil. E nós não somos alheios a tudo que está acontecendo. Só que, gente, você já parou para perceber que muitas vezes a gente fica muito ligado em um problema nacional ou num problema global, que às vezes a gente precisa uma válvula de escape, um lugar por onde a gente possa sair e esquecer um pouco de tudo o que acontece aí fora, o que está acontecendo não só no país, não só em Brasília, como no resto do mundo. Às vezes tu não precisa disso, porque se você vai ligar a televisão, vai ligar uma Globo da vida, é só notícia ruim. Vai ligar qualquer outra televisão, Bandeirantes, Record, é só notícia ruim, né? Tu entra no YouTube, nas redes sociais, até mesmo Instagram, Facebook, tem sempre alguém postando uma coisa ruim. Ou ruim de um lado, ou boa de outro, cada um que defina a sua notícia. Então, às vezes, a gente quer fugir de tudo isso, né? E aonde que é um refúgio bom para encontrar? É os vídeos do canal do Marinheiro, né? É onde aqui a gente não fala de política, a gente não fala, não discute aqui religião, não discutimos aqui futebol, qual time que é melhor, qual time que é pior, qual é a melhor religião. Qual time que é o quê? O pior, né? Ah, pior. O que que eu falei? Eu entendi pior. É, pode ser, de repente eu posso ter trocado. Você entendeu, gente? Então aqui no canal do Marinheiro, aqui nos nossos vídeos, nós não comentamos, mas não que a gente é alheio a tudo que está acontecendo. Eu sei tudo o que está acontecendo aí fora e acredito que ainda talvez você saiba até mais que você, porque eu não fico espitolado só no Brasil, não. Eu fico bisbilhotando o mundo inteiro pelo que está acontecendo no mundo inteiro. E saiba você que no mundo inteiro está acontecendo coisas às vezes muito mais pior do que está acontecendo no Brasil também. Tem coisas acontecendo no Peru, no México. Nossa, o México, a situação tá feia lá também. No Peru também a situação tá feia. No Brasil, no mundo inteiro, meu amigo. Então a gente fica por dentro, sim. Eu não estou no mundo que faz de conta, não. Mas quando eu tô aqui fazendo um vídeo do canal, esse sim é o nosso mundinho do faz de conta. Aqui a gente conta a nossa realidade de uma forma humorada, de uma forma inteligente, para que as pessoas possam fugir um pouco de tudo que está acontecendo por aí. Beleza, meu amigo? Então, aqui no canal, não espere que a gente vá falar de política, não espere que a gente vá comentar o que está acontecendo no país ou o que está acontecendo no mundo, que esse canal aqui não é esse ambiente para isso. Beleza? Tá? Espero que você continue aqui arranjando, digamos assim, um lugarzinho de refúgio para que você se distraia um pouco de tudo que está acontecendo aí no Brasil e no mundo. É assim que a gente faz, gente, tá? Da mesma forma, a gente pede que as pessoas, quando entram na nossa rede social, no nosso WhatsApp, através do grupo Amigos do Marinheiro, a gente pede que as pessoas também não se envolvam em política, não falem de política, não discutam futebol, não vamos discutir religião, não vamos fazer brincadeiras ou piadas de cunho racistas. Vamos respeitar e vamos ter um ambiente gostoso, não só no canal, como no nosso grupo de WhatsApp. Agora eu tenho certeza, né, que várias pessoas têm vários grupos de WhatsApp aí, ou no Instagram, ou no Telegram, ou no Twitter, para conversar sobre política, para conversar sobre tudo que acontece no país aí. Como eu também tenho, tá, gente? Não pensa que eu tô alheio a tudo, que a gente não tá alheio a tudo. Mas aqui é um ambiente diferenciado. É isso que eu tenho a dizer, né? Mostrou a passagem pro Piaburu?
não vi muito da cidade. É, mas mostrou o contorno. É isso aí, minha só gente. Só deu pra ver um pouco do de um bairro. Beleza? Então é isso aí, respondendo a mais um inscrito. Espero que você esteja contente com a minha resposta. Me desculpa se não foi aquilo que você desejava ouvir, mas a gente, infelizmente, a gente tem um mal muito grande, que é ser sincero em nosso canal e mostrar a nossa realidade simples, nua e crua. Beleza? Grande abraço a você e a todos vocês que nos acompanham. Fiquem com Deus e que Deus os acompanhe.